E-book TSU, Estratégia Trupedor. Criei um e-book de Estratégia TSU Trupedor. Nesse e-book ensino várias dicas de como postar na TSU, também como ganhar dinheiro na TSU. Na TSU você pode ganhar, pode se cadastrar pelo link abaixo, pela uma indicação. O site paga $100. O site paga para você postar foto, vídeo, texto, comentar, curtir, seguir e adicionar amigo. Convidar amigos, você pode entrar pelo computador e também pelo celular. E também no site Like Vida você pode ganhar muitos referidos, curtida, visualização no seu vídeo e pode adicionar a rede social. O site paga Bitcoin 10 centavos, dólar, PayPal 2, Paisa 2, recarga de celular 2, OkPay 50, Scry 1. Nesse site você pode adicionar o link da TSU e conseguir muitos referidos. Uma dica, ofereça ao se cadastrar um tradutor de inglês, um cartão pré-pago, meu cartão. Aí ó, tem o vídeo do Like Vila, vídeo do Like, aí ó, três e-book ensinando as estratégias da TSU que eu criei, o tradutor, tal. O site de Bitcoin grátis, Free Bitcoin. Cadastre hoje mesmo e vamos ganhar dinheiro, ó. E-book criado por Trooper 2. Vamos ganhar dinheiro hoje mesmo. Falou! Veja TSU parte 2. TSU, o site que paga R$100 para postar texto, foto, vídeo, comentar, curtir, compartilhar, seguir amigos. Convidar amigos. O site paga 90% dos lucros das postagens das suas publicações e dos amigos. O que fazer na TSU? Primeiro, você vai fazer o cadastro. Você vai fazer o cadastro no site. Aí você aqui é o lado dos amigos. Aqui é o follow. Você tá aqui no meio, tipo uma matriz. Você vai estar aqui. Aí você pode convidar amigo por esse lado. Aí os amigos vai convidar outro amigo. E aqui você vai montar uma rede. E cada pessoa que você colocar no site vai dividir o dinheiro. Por exemplo. Aí você vai fazer isso, ó, no site. O que vai fazer? Primeiro, você vai cadastrar no site que eu mostrei. Tal, meu cadastro é esse. Você vai postar texto e por hashtag. Postar texto e fotos. Aqui, ó. Meu site, ó. Por exemplo, você vai postar um texto. Agora eu postei essa foto. Aí você vai fazer isso, ó. Você vai comentar a foto. Bom. Você pode aqui dá um like aqui, dá um like aqui também do lado, por exemplo. Aí você pode fazer isso aqui, ó, compartilhar. Você pode compartilhar a foto. É isso aqui que é o site, ó. Por exemplo, aí você vai criar uma notícia. Boa tarde. Escreve aí, boa tarde, ó. Já postei.